Área Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Cê louco? Cara, feliz aqui, mas ao mesmo tempo um pouco preocupado. Porque, pra quem recorda aí, faz um tempo, cara, o Lúcio não tinha comunicação comigo, sabe? E dessa vez me ligou. Eu estou indo lá. Cara, pra quem curte, pra quem conhece os vídeos no local, já tô saindo agora, pessoal, porque ele me ligou, tô indo agora, certo? Então é isso, pra quem curte, pra quem conhece, ou tá indo lá, ver o que tá acontecendo. Cê é louco. Pra vocês, Tormentos na Escuridão. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, estou aqui em frente ao local, certo? E quem está aqui ao meu lado, pra quem curte, pra quem gosta, há muito tempo já, tem um tempo, hein? Tá o Lúcio. Cê é louco? Seguinte, pessoal, cheguei aqui. Por quê? Ele me fez uma ligação, certo? Na ligação ele disse, pessoal, ele disse assim pra mim: Ulisses, cara, noite passada eu escutei um barulho muito forte no telhado, certo? E a minha cama tremeu, correto, Lúcio? Correto, teve um barulho e a cama tremeu de noite. Aí, ó, ele tá confirmando isso aí, certo? Deixa eu ver uma forma de pegar aqui a luz aqui pra nós dois, certo? E aí, o que acontece, pessoal? Eu vim aqui o mais rápido possível, certo? Peguei a estrada, já encostei aqui no Lúcio. Aliás, feliz em estar revendo, tá, Lúcio? Obrigado. Tá? Tá? Obrigado. Espero que... Como é que tá a sua vida aí, Lúcio? Tá? Como é que tá as coisas? Mais ou menos, né? Não tá nem bom nem ruim, né? Tá mais ou menos. Mais ou menos? É. Cara, o Lúcio falou assim, tem umas coisas aí que eu não quero tá contando agora e tal, mas... É isso aí, pessoal. Então é o seguinte. Cara, vocês viram aí? Ele mesmo confirmou, certo, Lúcio? É, certo. Ele mesmo confirmou aí e a gente vai tá dando uma volta aqui agora na casa, ok? E aí, continuando com o vídeo aí, beleza? Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Acender aqui, Lúcio, a gente já dá uma volta, certo? Deixa eu só... Segura pra mim essa lanterna aqui, fazendo favor. Só pra eu posicionar a câmera na mão aqui. Que... Ah, isso. Bom, vamos dar uma volta aqui antes, Lúcio? Deixa eu mostrar primeiro aqui a casa do Lúcio aqui. O Lúcio tá aqui ao lado, certo? Certo. Quanto tempo, hein, Lúcio? É, faz tempo, hein? Cara, e eu vou falar, hein? É uma coisa que a gente... Eu fico meio sem entender, Lúcio, porque das últimas vezes aí foi tão bem feito aí a forma da gente estar livrando aqui o local, né? Parece que tá tudo livrado já, né? Agora volta tudo de novo, né? Você tem certeza do que aconteceu, Lúcio? Foi? A cama tremeu mesmo? Tenho certeza, porque eu moro sozinho, né? A cama tremeu e o barulho, tudo bem. Podia até ser de alguma coisa que caiu em cima da casa, né? Mas tremer a cama, cara, não é legal. Então é o seguinte, pessoal, a gente tá dando uma volta aqui, o Lúcio tá acompanhando. Aqui, né? Você vê, tá tudo normal, né? É o seguinte, pessoal, o Lúcio, deixa eu virar aqui pro Lúcio. O Lúcio, ele faz a limpeza aqui do local, vocês estão vendo aí, ó. As folhas, cara, ele zela, todo mundo conhece aqui os vídeos, cara. A casa dele é limpa, cara, e aí tá passando por um negócio desse. Cara, peraí, parece que eu vi alguma coisa mexendo aqui, Lúcio. Talvez tenha coisa diferente, porque... Olha isso aqui, Lúcio, dá uma olhada, ó. Olha isso, ó. Olha isso, ó.
cabeça olha... de vaca, né? Não, não tô falando da cabeça aqui não, tô falando da folha, ó. Só ela mexe, cara. É mesmo. Cara, olha isso, Lúcio. Olha isso, ó. Cara, olha isso, ó. Só ela tá mexendo, só ela, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. A outra não tá, né? Não, a outra não tá e nem essas aqui, ó. Olha isso, tudo parado aqui, ó. Tá parado, deixa eu mostrar pro pessoal. Só certo? Ela que tá mexendo. Olha isso, ó. Cara, deixa eu... Vem mais pra cá, Lúcio, pro pessoal ver. Aqui, ó, vamos pra cá. O pessoal ver que você tá aqui ao meu lado. E parou, hein? Não parou não, ó lá. Tá mexendo ainda, pessoal, ó. É só ela e tem folha pra tudo quanto é lugar, ó. Olha isso, ó. Eu vou entrar aqui, Lúcio. Você pode ficar aí mesmo, tá? Eu vou entrar aqui pra mostrar aqui pro pessoal, certo? Que não tem ninguém aqui. E olha isso, ó. Olha o Lúcio onde tá lá no fundo. Cara, é impressionante. Olha isso, pessoal. Dá uma olhada e nessa folha, cara. Do lado dela não mexe, né? Não mexe, Lúcio. Olha isso, ó. E ela dá essas paradas, ó. Cara, olha isso, pessoal. Tá tudo parado aqui. Olha isso, ó. Olha essas folhas. Olha aqui, ó. E ela parou. Pode se aproximar mais aqui, Lúcio. Costa mais na cerca aqui, ó. Pode ser pro lado de fora aí mesmo. O pessoal vê você aí, ó. É, eu tô aqui, ó. Você vê, ela continua. Cara, mexendo, dá uma olhada. Olha isso, olha isso. Mexe, né? Olha isso. As outras nenhuma mexe. Só ela. Tá mexendo aqui, pessoal, porque eu encostei aqui, tá vendo? Por isso que mexeu. Mas ali não, ó. Cara, impressionante, hein, Lúcio? E ela parou agora. Agora parou, né? Ah, mexeu porque eu passei aqui, tá, pessoal? Tem diferença. Eu acabei esbarrando ali. Cara, impressionante, hein, Lúcio? Mas você vê, tá tudo azul, tá tudo quieto, tá tudo paradinho. Se tivesse vento, essa daqui tava vendo. Segura aqui, Lúcio, fazendo favor, essa lanterna. Deixa eu virar aqui, eu preciso falar uma coisa aqui pro pessoal. Eu esqueci de falar, presta de novo aqui pra clarear. É o seguinte, pessoal, deixa eu ver o Lúcio aqui junto aqui. É o seguinte, pessoal, pra quem tá chegando no canal, certo? O vídeo aqui é titulado como Tormentos na Escuridão, certo? Há muito tempo atrás, quem morou aqui foi um parente seu, né, Lúcio? Que morreu, faleceu aqui no local, certo? Houve falecimento. Foi coração ou foi câncer? Eu não lembro que você me contou. Infarto. Foi infarto. Nenhum dos dois. Foi infarto, certo? Ele faleceu de infarto. Foi infarto, certo? Aqui, há muito tempo atrás, teve uma boneca que, quando ele chegou, ela estava no local, certo? O Lúcio já morou com sua família aqui, né, Lúcio? Já morei. Já teve filha, tal, isso aqui, aquilo lá. Casado, essa, tudo, né? Casados, tá? Estão vivendo já a vida, seguindo em frente, né, Lúcio? Certo? Então o que acontece, pessoal? Naquele tempo eu fiz o resgate da boneca, certo? Mas o local aqui tiveram manifestações hiper mega pancada. Até chegar na última fase aí, né? Que eu usei uma placa. É. Aliás, o que você fez com aquela placa, Lúcio? Tá guardada aí? Eu enterrei lá no mato lá. Você enterrou no mato? Enterrei lá no mato, bem longe daqui. Bom, eu achei que a placa estava aqui ainda, tá, pessoal? Porque o que acontece? Desde a última vez, eu acabei não voltando mais aqui, certo? Até porque o Lúcio não foi mais incomodado, né, Lúcio? Não. Não teve mais problemas, certo? Não teve mais problemas. Eu pensei que já tinha resolvido tudo, né? Certo? Então o que acontece? Pelo que ele está me contando aqui, ele tomou essa iniciativa de pegar a placa, correto, Lúcio? É. E foi enterrar no mato. Lá no mato, é longe daqui, dá quase 500 metros daqui, lá perto da represa lá. Lá no mato mesmo. E a gente pode estar indo lá, Luz? Pode. Então a gente vai estar fazendo o seguinte, pessoal. Pode ser amanhã cedo? Pode ser amanhã cedo. Então é o seguinte, pessoal. Amanhã cedo eu vou vir aqui e vou estar indo com o Lúcio, certo? Vou estar indo com o Lúcio. Nessa mata aí, que eu não sei onde que é que fica. Então, depois que eu enterrei, nunca mais eu voltei lá. Primeira vez amanhã, porque sozinho não dava coragem de ir. Agora com você eu vou, né? Então é isso, pessoal, a gente vai estar retornando, vamos estar indo nesse local, certo? Onde ele enterrou, que eu não sei onde é, certo? Ele vai estar me explicando aqui e continuar com o vídeo, né? Tá desligando? Não, deixa eu virar pra cá. Eu tenho que ficar apoiando, tá vendo, Lúcio? Como é que é difícil gravar com essa lanterna aqui? Porque eu tiro a câmera da mão, tá vendo como que eu apoio ela aqui na mão? Eu tiro ela da mão, volto aí, segura. Aliás, quer ir com essa lanterna aqui? Vai com ela, vai clareando aí. Eu vou aproveitar e vou usar o K2 aqui. Você vê, tá diferente, é porque eu limpo todo dia quase, né? Sim, pra ver que tá limpinho aqui. Cá, né?
Cara, estranhei. O que é isso aqui? É uma flor, Lúcio? Deu uma flor, parece um chapéu, ó. Rapaz, um que estranho, hein? Ó. Poxa. Ali embaixo também tem. Opa, olha aqui, olha o aparelho, olha o aparelho. Olha isso, cara. Só foi mexer ali, né? Olha isso, Lúcio. Você viu aqui? Só foi mexer ali naquele. Você viu aqui? Olha isso, olha isso de novo. Olha isso, olha isso. Impressionante, né, Lúcio? Impressionante. Olha isso, ó. Deixa eu passar aqui próximo ao seu corpo aqui. Cara, essa câmera tá dando uma desfocada. Deixa ela focar direito aqui. Cara, eu não sei porque isso aqui faz me recordar uma vez que eu gravei aqui nessa parte e desfocou aqui também. Só foi mexer ali, né? Olha isso, ó. Olha isso, o aparelho aqui próximo ao Lúcio. Cara, vamos aproximar mais aqui da casa, Lúcio. Olha isso. Olha isso, Lúcio. Você tá vendo isso? Rapaz, olha isso, cara, batendo no vermelho, velho. Cara, você é louco. Tá carregado de novo. Pode segurar, Lúcio. Pode segurar. Vou deixar aqui na mão dele pra vocês verem, pessoal. Olha isso, Lúcio, estralando. Cara, nós vamos fazer o seguinte, presta aqui a lanterna, Lúcio. Nós vamos fazer o seguinte, pessoal. Eu vou estar finalizando o vídeo aqui agora, certo? Porque amanhã cedo a gente vai estar indo nesse local. Eu preciso estar indo até este lugar. Eu preciso, cara, o K2 está bombando aqui. Eu preciso estar indo nesse local, certo? Antes de entrar aqui. Porque se ele removeu a placa daqui, que estava aqui, eu não sei como foi feito o trabalho ali, mas... Então é o seguinte, pessoal, vou estar indo amanhã cedo com o Lúcio nesse local, certo? Pra estar dando uma olhada antes de entrar aqui no local, ok? Pessoal, beleza? Tô indo lá no Lúcio, tá? Vocês viram ontem à noite aí, ele sendo lá. Aonde ele foi levar a placa. Cara, eu não imaginava que ele ia fazer isso. Certo? Então, tô indo lá pra ver, porque ontem à noite ia ser muito complicado, né, até o local. Certo? Então, tô indo agora, durante o dia. Vendo que a gente consegue ali descer e ir até o local. Certo? Ver como é que tá lá. Beleza, pessoal? É isso aí. Pessoal, beleza? Já cheguei aqui no Lúcio. Como vocês viram aí, tá? Na noite aí anterior, certo? Eu vim até aqui. Cara, foi muito bom o Lúcio ter retornado aqui, certo? Acabou me passando as mensagens lá no zap, ela tá vindo aqui, certo? E vocês viram? Ele disse que enterrou a placa lá pra baixo, certo? E a gente vai estar descendo agora lá pra tá vendo aonde foi que ele enterrou essa placa, né? E é isso, pessoal. E tem mais uma coisinha que eu vou passar pra vocês aqui. Certo? É o seguinte, o Lúcio tá aqui, né? Manda um bom dia aí pro pessoal. Bom dia. Você é louco? É isso aí, pessoal. O Lúcio tá aqui, certo? E ele me pediu uma ajuda. Falou assim, Ulisses, cara, eu tô com um problema sério. Que é um problema na minha vista. Eu preciso estar operando a vista. O que acontece? Ele mesmo vai estar falando aqui, certo? Antes da gente estar descendo lá. Aliás, trouxe até um remedinho aqui pro... Pequeno, o pequeno, né? Ali, certo? Então é o seguinte, pessoal, deixa eu explicar pra vocês. Ele não quer ajuda em dinheiro. Ele precisa de alguém que vá ajudar em questão, até indicando um médico que não seja tão caro, porque ele foi atrás e é um absurdo pra ele estar operando da vista ali, da vista esquerda dele, certo? Ele vai explicar aqui, né, Luz? Conta aí pro pessoal. Como é que é? Explica aí pra eles. Você foi no médico? Então, eu fui no médico, eu tô 2 anos que eu tô cego dessa vista, eu tenho que fazer uma cirurgia a laser, é arritmia a laser, e eu não posso, né?
Por isso que eu dei uma sumida, por causa disso. Agora só, pra tirar essa bolinha, você me explicou que é R$2.000 te cobrar, né? Só pra tirar a bolinha é R$2.000, mas se tirar ou não tirar, não tem problema. Agora, a vista, já faz 2 anos que eu tô cego. Eu tô com medo, porque eu levantei e já não tava enxergando mais, né? E agora eu moro sozinho. Se eu levantar, não estou enxergando a outra vista também. Pelo menos não, uma tem. Aí que é duro, entendi, claro. É duro, né? Bom, pessoal, então é isso, tá? Cara, para quem souber, puder passar, todas essas coisas, porque pelo SUS, né? Já faz 2 anos que eu estou esperando pelo SUS para passar no médico de novo. Não é para fazer a cirurgia, é para passar. Para passar novamente, quer dizer, é complicado, né, pessoal? Então, quem puder dar uma força aí, tá? E conhecer, certo? Manda aqui nos comentários, bate, vai ter alguém aqui que entre em comunicação com vocês aí. Alguma clínica, qualquer coisa assim. Que não seja tão caro que dê pra ele fazer, ok, pessoal? Tá? E é isso. Então é o seguinte, o Lúcio tá aqui. O Lúcio, a gente vai precisar, como você disse que me enterrou lá, me enterrou, você é louco? Como você disse que enterrou a placa lá embaixo, certo? Ontem à noite eu estive aqui, pessoal, e nas perguntas aqui ele acabou falando, eu resolvi estar vindo aqui durante o dia, certo? Pra tá descendo lá com ele, ok? Então, é o seguinte. O que acontece? Nós vamos estar descendo lá no local, ele vai estar guiando até lá. E eu vou pedir pra você estar arrumando uma enxada, um enxadão, pra gente estar cavando lá e vendo, tá? É isso, pessoal. A gente vai estar cavando lá o local. E eu preciso dar uma olhada, né? Como que tá lá a situação, porque eu não estava junto nesse momento que ele foi lá fazer esse despacho dessa placa, certo? Beleza, pessoal? É isso. Vamos estar descendo lá. E dando uma olhadinha. Bom, pessoal, nós estamos descendo. Eu peguei uma outra câmera, certo? Essa aqui o áudio é um pouco diferenciado, mas tem uma imagem muito boa. O Lúcio aqui está vindo aqui junto, certo? Óbvio, vai estar guiando até o local. E é isso. Vamos lá, Lúcio, é por aqui, né? Você ficou? É por aqui. Obrigado. Logo vai ter morgo aqui, Lúcio. Olha isso. Logo tem manga. Logo vai ter manga. Deixa aqui pra lá. É por aqui? É. Tá. É cacete, hein, ó. O meu companheirinho vai. Olha o companheiro aí do Lúcio aí, ó. É o pequeno. Assim que a gente voltar, vou passar ajudar você a passar um veneno nele. É remédio, pessoal. Entendi. Pra dar uma força aí pra ele, né? Porque olha que bacaninha que ele é. Ele é o primeirão que vai na frente. Aí, ó. Ô pequeno! Ô pequeno! Ô menininho! Nem liga. Deixa eu sempre dar uma conferida aqui na câmera pra ver que ela tá gravando. Uhum. Bom, pessoal, vocês estão vendo aí? Estamos indo até o local, certo? Cara, muito feliz pro Lúcio, né? A gente tá voltando aqui a fazer essas filmagens, né? No local aí, certo? E aquilo, como eu expliquei aí pra vocês aí, na outra câmera ali, quem souber aí sobre clínicas médicas, essas coisas aí, né? Na parte aí, pra tá ajudando ele em relação aí a essa parte aí de operar os olhos, certo? Cara, passa aí fazendo favor, agradeço muito. Cara, tem bastante gato aqui, Lúcio? Tem bastante. 150 cabeças de gato. É, bastante. Quanto alqueiro tem o sítio? Acho que é 150 alqueiro, é 190, um negócio assim. É, bastante, hein? Rapaz, eu imagino. Bastante. Cara, meu pai já teve sítio, nós tivemos 9 alqueires. E era imenso. 9, né? Sumia. Você imagina 180, 190, você é louco, é bastante terra, hein, pessoal? É terra de perder de vista, né? Ah. Perde de vista, terra. Uma represa enorme aqui, hein? É, mas é tudo sujo, né? Tem bastante aguapé em cima. Ia passar veneno, mas não passou. Ia passar de avião, né? Não deixou porque ele se mata as árvores. Aí ia vir aquele pequenininho, o drone, e não veio. Tudo pra passar veneno. Isso aqui não tem como remover. Se tiver um barquinho, uma rede, algo do tipo que vá puxando assim. Não, porque tá tudo agrudado no chão. Ah, já vem com raiz. Mas isso aqui deve ser muito fundo, Lúcio. Olha o tamanho que é aqui, ó.
a parte aqui do ladrão. Aí dá quase 5 metros de fundura. 5 metros de profundidade, rapaz? Naquela caixa ele dá uns 5 metros de profundidade. Olha os gados. E esse gado aí não vem em cima não? Porque... Ah, hoje ele tá olhando lá. Ele vai vir em cima, mas não tem perigo não, vai entrar aqui. Você é louco, o gado vai vir em cima, mas não tem perigo não, olha lá. Dá uma olhada, pessoal, olha o jeito que tá olhando. Não sei se a câmera vai pegar lá. Você já tá naquele corredor lá, ele besta, tudo atrás de mim, eu tive varar a cerca de choque. É curioso esses bichos aí, ó. É, mas quando tem, ó, tem um filhotinho ali, né, é muito bom não. Olha aí, pessoal. É por aqui, Lúcio? É, nós temos que entrar aqui, ó. E agora pra entrar aqui nisso? Ah, não, desce. Acho que desce. Segura. Deixa eu ver aqui. Olha o Lúcio assustado. Vai por baixo, Lúcio. Não, vai por baixo. Passa por baixo, rapaz. Aí você vai se machucar. Passa por baixo. Não, ali já tá coisado, ó. É só fazer assim, ó. Tá, eu vou por baixo aqui. A corredeira da água, hein? Rapaz, olha isso. Ah, ali escorrega, hein, Lúcio? Olha como é que tá de lodo. Escorrega. Aqui. E aqui não sai peixe, não? Tem essa peixinha, lambari, né? Ah, lambari? É. Então cai aqui e fica nessa poça aqui. É. Porque aqui pelo jeito não passa. É, fica na poça. Rapaz, com a peneira aqui você pega bastante, então. Pega. Ó, que bacana, hein? E onde foi que você está longe? Aqui ainda, Lúcio? Não, tá. Por aqui. Tem algumas pedras aqui, essas posições aqui. Estranho, hein? Deixa eu chegar mais perto aqui, pessoal, ver. Aliás, deixa eu pegar uma lanterna aqui, porque se ficar escuro aqui, Lúcio, calma aí. É, não vai adiantar muito, não. Eu acho que deve estar clareando bem. Não vai precisar de lanterna aqui, não. Vamos lá. Eu acredito que não vai ficar escuro aqui, não. Deixa eu dar uma olhadinha aqui. Porque essa câmera... É por aí? Faz tempo que eu não venho aqui, depois que eu enterrei, não vou ter mais aqui, né? É estranho essas pedras assim. Bom, pessoal, o Lúcio tá levando, certo? A gente até o local. Olha que bacana. É longe ainda, Lúcio? Não, oxi. Mas tava enterrado. Mas agora foi aqui que você enterrou? É, eu tô sem chadão à toa, já tá desenterrado. Deixa eu conferir essa câmera se ela tá filmando. Olha isso, pessoal. Não, nós chegamos aqui agora e tá desenterrado. Rapaz, você enterrou aqui? Foi aí, ó, nós trouxemos enxadão à toa, que chega aí já tá desenterrado, né? Olha isso, pessoal, o jeito que tá aqui. Eu nunca mais voltei aqui. E essa vela foi você que colocou? Foi, eu fiquei com medo daquela praga. Ficou com medo e colocou a vela? Eu fiquei com medo e coloquei a vela, né? Ué, vamos dar uma olhada aqui um pouco aqui ao redor. É, mas nós não... Mas será que veio alguém aqui, fez isso? Nós não veio aqui, ó. De quando enterrou, nós não voltou mais ninguém aqui. Bom, pessoal, é o seguinte, o Lúcio veio aqui, certo? Ele quis despachar aquela placa, certo? Enterrou ela aqui no local, colocou a vela, por medo. Não sei se ele fez oração, o que ele fez, certo?
é aquilo, pessoal. A pessoa tem que entender um pouco sobre essas coisas. Muitos dizem desse tipo de despacho. Cara, uns fazem até marcação com cano e assim vai, tá? Outros fazem pacto, promessas, certo? Eles fazem um despacho, outros falam até que, cara, coisas desse tipo você tem que jogar num rio, certo? Então o que acontece, pessoal? O Lúcio não tem experiência sobre isso. A única coisa que ele quis fazer foi... Não quis mais ter aquele caso, né, Lúcio? Enterrar, eu pensei que... Enterrar e tchau, nunca mais vir aqui num lugar aqui que vocês estão vendo como esse. É, certo? Colocou a vela. Olha, pelo que a gente está olhando aqui, eu vou dar mais uma. A gente vai dar mais uma procurada aqui, mas não tem nada próximo aqui. Certo? Aliás, deixa eu fazer um negócio aqui, Lúcio. Pra jogar no rio, eu quis enterrar pra ter certeza que ia ficar enterrado. Num rio como esse aqui não tem como, Lúcio. Tem que ser um rio que vá sumir mesmo, sabe? Não tá marcando nada, pessoal. Eu peço licença aqui do local. Existe algo aqui, nesse local, que vós possa dizer para mim algo, mentalmente, o porquê desse acontecido? Opa, olha isso, Lúcio. Rapaz, dá uma olhada nisso, ó. Alguma coisa tem, né? Olha isso, pessoal. Já foi acender a vela, né? Agora apaga. Bom, é o seguinte, pessoal, a gente vai estar dando uma olhada aqui ao redor, certo? Vocês viram aqui o que aconteceu? A gente vai estar dando uma olhada ao redor e tal, sei lá, talvez voltar à noite aqui, mas, cara, eu não sei. Eu vou estar indo na casa do Lúcio, com certeza. Ok? Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memórias sobrenatural. Fazendo um retorno aqui, tá pessoal? O Lúcio está aqui comigo. Cara, pra ser sincero... Desculpa. Estranho, né, Lúcio? Estranho, tem uma tosse logo assim de cara. Pessoal, nós fomos aí durante o dia, certo? Tô fazendo aqui agora esse retorno aqui à noite, certo? Porque nós fomos durante o dia no local onde ele enterrou a placa. Cara, cê é louco. A placa não estava lá. Nós andamos lá, né, Luz? Procuramos a placa. Não estava. Não estava. Houve ali um contato. No momento que eu acendi a vela, o K2 estralou ali, que foi pancada, certo? Mas nós procuramos a placa e não encontramos, pessoal. Cara, foi surpreendente, né, Luz? Porque foi lá que ele enterrou a placa. Ele confirma, é lá que ele enterrou. Nunca mais eu voltei lá e chegou lá só tava o buraco. Não, chegou lá só tava o buraco. Cara, foi impressionante. Então é o seguinte, pessoal, fazendo um retorno aqui agora à noite e vamos tá caindo pra dentro aqui, certo, Lúcio? Certo. Vamos lá? Vamos. Opa, olha isso, Lúcio. Cara, não deu tempo de ligar a lanterna de testa aqui, ó. Segura aqui pra mim, ó. Segura aqui, ó. Rapaz. Tá pesado, hein? Vamos lá, Lúcio. Eu não sei se vai ter necessidade dessa lanterna aqui, certo? Quer ir na frente, Lúcio? Pode abrir. Tô aqui ao seu lado, certo? Eu peço licença aqui do local. A gente. Opa, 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 olha.
Bom, pessoal, é o seguinte. O Lúcio tá aqui comigo, certo? Eu saí, fiz um corte ali, certo? Pra explicar pra ele, certo? Eu queria explicar pro Lúcio. O que eu expliquei pra ele foi o seguinte, pessoal. O Lúcio já tá ciente. O que nós vamos fazer? Nós vamos entrar. Ele vai deitar na cama e eu vou ficar junto, sentado ali na poltrona, certo? Ao lado dele. Pra quê? Os negócios estralam quando ele tá dormindo. Cara, então é o seguinte, pessoal. Vocês viram aí que tá tendo manifestação, o K2 estralando, certo? Então o que acontece? Nós vamos estar entrando na casa agora, certo? O Lúcio vai deitar, porque eu conversei com o Lúcio. Lúcio, finge que você vai dormir, cara. Se cobre ali, sei lá, faz alguma coisa. E a gente vai passar um tempo ali no quarto, certo? Aonde? Cara, eu vou tentar, eu quero descobrir isso aí, cara. Eu quero sentir, ter o sentimento do local, certo? Eu já expliquei isso pro Lúcio. Então o que acontece, pessoal? Eu tô com uma outra câmera pra deixar posicionada ali, certo? Nesse momento. Ok? Bom, seguinte, Lúcio, deixa eu... Vou me posicionar com essa lanterna aqui assim mais. Isso. Fala o seguinte, segura essa lanterna aqui. Isso. Eu vou pegar a câmera. Ok? Vamos lá, Lúcio. Eu peço licença aqui do local, viu, Lúcio? Pessoal, mesmo tendo a lâmpada acesa aqui, ó, eu vou manter as lanternas minhas acesas. O Lúcio tá aqui com a dele também, certo? O Lúcio, você pode estar acendendo aqui essa lâmpada aqui, que eu tô com a câmera aqui? Pode? Isso. Eu vou posicionar aqui essa câmera aqui, ó. E aí já vou ligar o áudio dela, que senão se eu esquecer o áudio, ferrou. E agora pode daqui. Acho que agora a gente relaxa nessa outra aqui, certo? O Lúcio tá sentado lá, pessoal. Deixa eu mostrar pra vocês aí. O Lúcio tá sentado, certo? O Lúcio tá aí. Deixa eu guardar aqui essa tampinha. E vou ligar essa câmera aqui. É isso. Deixa eu ver onde que eu vou posicionar essa câmera aqui, Lúcio. Deixa eu ver aqui pra cá, ó, pra eu ver onde que ela vai pegar. Bom, essa outra câmera aqui já está gravando, tá, pessoal? Certo? Olha a bateria como é que tá, ó. Tá vendo aí? Cara, não é legal isso não. Põe pra carregar, mas... Bom, essa outra câmera aqui já está gravando, tá, pessoal? Certo? Olha a bateria como é que tá, ó. Tá vendo aí? Cara, não é legal isso não. Põe pra carregar, mas... Ah, tem um pente aqui que tá... Ok, aqui pega a gente aqui, tudinho aqui, Lúcio, ó. Certo? Aí, ó. Ok. Bom, então você pode deitar aí, viu, Lúcio? Tá? Lúcio vai estar deitando aí, pessoal. Eu tô com essa câmera aqui. Deixa eu se arrumar aí. Não sei aqui, Lúcio. É isso. Vou deixar minha câmera aqui. Deixa eu só conferir se está gravando aqui mesmo. Vou pegar todo mundo aqui, ó. Lúcio deitado. E eu que vou estar ali naquela poltrona lá. Junto com ele, tá, pessoal? Isso.
Calma. Deixa eu ligar essa câmera aqui. Opa, cara, olha isso, mano! Cara, dá uma olhada nisso. Opa, olha isso, pessoal. Ô, Lúcio. Olha isso, cara. Cara, olha isso, ô Lúcio. Eu vou estar desligando essa câmera aqui, tá, pessoal? Tá, ó. Tô desligando essa câmera. Acho que tá tudo desligado. Cara, e olha isso, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. É impressionante, não é? Ô, Lúcio! Ô, Lúcio! Cadê o Lúcio? Ô, Lúcio! Cara, olha isso! Tá tudo bem, Lúcio? Rapaz, onde você tava? Tô meio sonolento. Fala o seguinte, Lúcio, você fica aí que eu vou estar entrando lá, certo? Eu tô meio sonolento. Encosta aí, encosta aqui. Isso, encosta aí. Cara, encosta aí. Tô meio sonolento. Eu vou deixar essa lanterna aqui do lado, qualquer coisa você usa e me chama, tá? Eu vou estar entrando lá agora, certo? Certo. Cê é louco? Opa. Cara, que olha isso. Cê é louco? Cara, e olha isso, pessoal. Cara, não acredito, olha isso, cara, impressionante, olha isso aqui, pessoal, dá uma olhada nisso, ó. Cara, dá uma olhada nisso aqui, pessoal, impressionante, ó. Opa!
Dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Cara, eu tô inteiro arrepiado, cara. Cara, opa, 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 olha isso. Olha isso. Rapaz, dá uma olhada nisso. Opa, opa, olha isso, pessoal. Você tá melhor, Lúcio? Olha isso, olha meu braço aqui arrepiado, olha isso, pessoal. Quero mostrar pra vocês, olha como é que tá enrugado aqui. Do que aconteceu ali. Cara, foi impressionante ali. O Lúcio ficou esperando aqui enquanto eu entrei, pessoal. Cara, por quê? Ele não tá... Oh, escuta, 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 escuta. Escuta, Lúcio. Cara, dá uma olhada nisso, cara. Meu Deus. Deixa essa câmera focar, eu preciso mostrar ali pro pessoal. Olha isso, pessoal. Dá uma olhada ali, ó. Olha isso, ó. Rapaz. Calma aí, Lúcio. Eu preciso ir lá. E olha ali, ó. Olha ali, pessoal. Cara, você é louco? Eu sei que voz tá isso aqui. Apareça pra mim o que há aqui no local. Cara, tá me arrepiando até as canelas, pessoal. Cara, olha isso, mano. Opa. Cara, dá uma olhada ali, pessoal. Olha isso, olha isso, olha isso. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, impressionante. Cara, eu tenho certeza que eu vi a placa ali, cara. Eu vi a placa ali, eu vi, cara. Só que eu vi olhar, não tava mais ali. Cara, foi impressionante que eu vi a placa, cara. Bom, é o seguinte, pessoal. Deixa eu pegar aqui. É o seguinte. Eu vou estar finalizando o vídeo aqui, certo? Passando o tempo aqui com o Lúcio. Que isso, é louco. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural.